Salve rapaziada, Bam aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser uma reação de batalha, mas antes de começar a reação, faço uma indicação pra vocês aí. Pra quem não conhece, a Tafu é a marca que fortalece o canal e eu também. É uma marca de roupa. Cara, é sempre incrível, sempre na hora que eu tô no merchan aparece esse caminhão. Mas beleza, vocês já sabem, a Tafu conhece. E a indicação que eu faço é: caso você queira comprar alguma coisa com eles lá, deixar o arroba deles aí embaixo, use o cupom BAWEB, tudo maiúsculo. Que é o cupom de desconto, vocês ganham 15% de desconto. Então, assim, uma hora ou outra você vai precisar estar comprando alguma camisa, alguma coisa. Não sei se necessariamente agora, mas a todo momento a gente tem que estar comprando roupa para poder, enfim, tá fazendo essas coisas, né? Em algum momento você vai ter que comprar uma roupa. Por que não comprar uma Natafu, que é muito braba? Eu falo isso porque eu tenho algumas aqui. O bagulho é de qualidade. Então, vai lá, aproveita 15% de desconto, mais frete grátis pro Brasil inteiro. Batalha que eu vou reagir hoje é Samurai versus Kid Jazz. Cara, eu acho que até guardei o nome do cara, acho que é Alan. O cara que me pediu essa batalha, ele tá pedindo assim, ó, tanto tempo. Acho que ele já pediu não sei, mais de 20 vídeos o cara tá me pedindo isso. E eu falei, mano, tem outras pessoas que estão pedindo mais batalhas e tem outras batalhas que estão sendo mais pedidas. Uma hora eu vou reagir a essa, mas não sei quando. E aí eu fiz a seleção. Ele é um cara que comentou em todas as vezes quando eu perguntei qual batalha que eu queria que vocês estivessem reagindo na comunidade, enfim. E agora eu tô trazendo a batalha que ele pediu depois de bastante tempo. E essa é a prova pra você que ficar chateado, tá esperando que eu reaja a batalha que você quer. É só continuar pedindo, que uma hora eu trago. Samurai versus Gui Jazz. Primeira fase, Batalha da Vila Isabel Nacional de 2016. Então, deve ter alguma coisa injusta aí pra ele ter me pedido isso, porque geralmente quando é coisa de nacional assim é porque tem resultado injusto, né? Não sei. Sem mais delongas, 3, 2, 1. Máximo respeito. Olha o Magneto ali atrás. Tá ligado? Então, vou te falar aí. Seu cabelo tá graúdo, eu sou graúdo. O barbeiro bota seu cabelo, faz até um orçamento. Hoje são morais da aula de improvisação. Aí, Mela, tu vai ficar fudido. Você vem de longe, igual no chato e volta como um cão arrependido. Tá ligado? É muito fácil pra chegar pra improvisar. Tava nervoso, eu confesso. Faz tranquilo, eu vou chegar, não vou deixar dar regresso. Não adianta fazer essa cara, porque agora eu fico feliz. Tava nervoso, mas fiquei suave, vi seu nariz. Então, nada a ver, tá ligado? Você tá se esquivando do meu mão? Eu te digo, rapá, não adianta que dá rima, você não sabe se esquivar. Disfarça seu cabelo, disfarça sua feiura. Eu sou batalha do tanque, então hoje você me atura. Você vê que é diferente, né? 2016 era outra brisa, mano. Mas vamos que vamos. Olha o naipe do cara, o jeito que ele segura o microfone. Gosto disso, gosto disso, mano. O bicho segura assim, ó. Eu monto é um sarau, na moral. Aí fala de hipocrisia, tu só fala merda, eu mando poesia. Ataque, presta atenção, a minha rima vicia mais que craque. Porque é outro jeito, esse é o poder do gênio. Mas tu der um teco na minha levada, tu vai sarando por dois minérios. Grande qualquer, hein? Tá ligado? Ele tá doidão de Genebra. Você tá me encostando, por acaso tu não leu a regra? Caralho, o maluco não para, mano. Claro que você não aguenta. Cara, metralhou, opa. Um atrás da outra, mano. Brabo, mano. Podia deixar o microfone um pouco mais perto, só que não tava dando pra ouvir direito. Mas foi. Eu consegui entender. Você só desanima. Presta atenção porque eu mando o dilema. Ele tem a cabeça grande, mas a ideia é pequena. O cão de madona, o cérebro desse moleque é do tamanho de uma azeitona. Agora tu se fudeu. Se o verme tivesse cérebro, seria maior que o seu. Não sabe como isso, é claro que eu te digo. Aê, samurai, porque agora tu é o cabaço. Você fala
mas eu decoro que tu tem inveja do que eu faço. Porque aqui minha rima é elétrica e eu vou na vocalidade, eu vou na agressividade, eu tenho habilidade. Porque isso aqui é métrica, você não entende a parada, tu não entende metrificação. Eu não sou medusa, mas a sua ideia passou por uma petrificação. Olha o irmão Bert lá, ó, só assim, ó. Mesma lata, parceiro. Isso que é brabo, ó, copo da escola, desce redondo. Você falou que eu só falo besteira. Eu sei que, mano, seu verso aqui não tá de brincadeira. E se for falar de nível de carreira, a minha é interplanetária, a sua ainda tá rasqueira. Essa foi boa. Mano, aqui eu arrepio, monto o salão, faço o freestyle lotado. Seu sarau vai tá vazio. Tá porra. Enquanto isso, chama os moleques, tô escrevendo decorado, fazendo história no rap. Terceirinho. Caralho, que batalha da hora, mano. Devia ter reagido antes. Vamos, meu irmão. Esse menor, parceiro! Que acho que o DJ João pra próxima fase levanta a mão e faz muito barulho! Calma, calma! A gente tem que antes, calma! A gente tem que explicar uma parada, Aqui, ó, a galera! Cortaram, mano, foda-se, não vai explicar nada, foda-se! Terceiro e poucas! Mesmo, foi terceiro, né? Aí, vou explicar. Quero o terceiro round, que ele tava na pior. Então faz barulho pra esse otário, pra ele se sentir melhor. Feliz agora, pega sua rima merda, sai daqui, joga fora. Cê disse que tá aqui, tô infeliz. Cê tá ligado, mano, que tô verso aqui, não tá Paris. Não vou mais encostar em você, na raça, que eu te ganharia se tu tivesse aqui ou do outro lado da praça. O povo desse melhor parece até a muralha da China. Vai lutar com o brother, porque você é um idiota. E é nessa muralha que eu escrevo a tua derrota. Você é uma pela saco e é claro que aquilo me assanho. Você escreve minha derrota na levada. Só que escreveu com transparente e ela já foi apagada. Eu não quero seu fracasso, eu só escrevo a minha vitória. Tá ligado? Eu não prendo pra blazer. Se tá transparente, a gente lê no raio laser. Puta que eu vou na trilha. Eu tenho off-gang, o trem dele descarrilha. O treino descarrilha, tranquilão. Eu sou trem off-gang, tu vai ficar de cara com nossa ascensão. Desencaixou, né? Não fala cara de babaca, acabou, não chora não. Tu fala que eu sou cracudo, aqui alguém já é o próprio. Porque até o chapado tem mais consciência que tu sobe. Tá porra, essa foi boa, parça. Os caras não gritam, mano. Muita prepotência e zero inteligência. Tu que falou que pra dar tempo na tua rima. Tá ligado, mano, que eu mandei as estruturas. Não é pra dar tempo na rima, que eu mandei as estruturas. Se tua rima é entorpecente, a minha rima é a cura. A tua rima é a única droga que não dá onda. Na moral, tá ligado, mano, minha rima é verdadeira. Aqui é rima luta e eu te dou uma rasteira. Eu não sou maromba, porra, foi meu. Ele disse, eu não sou maromba aí. Ninguém percebeu. Você tá fudido, mano, tu tá forte, fortemente abatido. Essa foi boa. Pra época ainda. Tá ligado, porque eu te ganho no round. Gueto físico é o meu verso que te dá nocaute. Agora tu se fudeu, eu mando a levada, eu fui levar no pé e você não tudo desceu. Se
seus versos não dá local, te aliado. Você não vai me ganhar nessa merda de improvisado. Sabe por quê? Porque eu não gasto saliva. Você vai vir de local quando eu sou Silva, vai na esquiva. É o DJs que fecha, não é? Tu quer se comparar o Anderson Silva, tu vai quebrar a canela. Oh! Mas dispara, tá ligado, mano? Meu verso é um soco na tua cara. Ei, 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 barulho para a batalha. Que batalha boa, mano. Gostei, parça, batalha boa. É aquela fita, né? É outro tipo de reação com rimas, né? Porque é 2016, cara. E as pessoas às vezes acham que quando eu falo isso é errado. Não é errado, gente. As coisas, elas mudam. Elas evoluem. E já vou falar uma coisa pra vocês. Evoluir não é sinônimo de melhorar. É sinônimo de mudar. Tem gente que acha que eu tô desmerecendo quem rimava antes porque falou que agora as coisas são melhores. Não. Tem coisas melhores e coisas piores. Evolução é sinônimo de mudança. Você entendeu? E as coisas evoluíram. Portanto, as coisas mudaram. Então, assim, um MC de 2016 é diferente do MC de 2020. É outro estilo de rima, é outro jeito. E as rimas ficam, querendo ou não, cada vez mais difíceis. E cada vez, com o tempo, as coisas vão ficando mais saturadas, consideradas mais fáceis. Então, assim, as coisas antigas, o novo é o mais difícil. Por quê? Por exemplo, eles mandaram algumas rimas aqui. Se mandassem hoje em dia, o pessoal ia ficar, tipo, legal. Tipo, ia ver como um suporte ou algo do tipo. Por isso que eu tenho que analisar isso como se fosse uma batalha. Ela é uma batalha de 2016, eu tenho que analisar como se eu estivesse em 2016. Então, assim, tem rimas aqui que valeriam pra 2020. Vocês viram que eu reagi, mas tem muitas que a grande maioria se encaixa em 2016 mesmo. Isso é pra tudo, gente. Que nem no futebol, né? O Pelé foi o melhor jogador do mundo, mas o Pelé jogava ali e, assim, eram poucos que conseguiam tentar chegar junto com ele, né? Hoje em dia, muitos jogadores fazem competição entre eles ali, né? Tem muitos jogadores bons, né? Então, as coisas evoluem, as coisas têm essas mudanças. Então, é a mesma comparação. E aí você pensa aqui o quê? O primeiro round do Guijaz foi muito bom, ele respondeu bastante. Só que o Guijaz, ele tem um problema que em 2016 ainda era aceitável, que é o fato de você não encaixar muito no beat. Nessa época, você não precisava encaixar tanto no beat, tá ligado? Claro, quem encaixava no beat se destacava, mas o fato de você não encaixar não atrapalhava nas suas rimas. Hoje em dia, se você não encaixa, a pessoa nem liga pro que você disse. Ele desencaixou muitas vezes, mas ainda assim, pra época, foi normal. E o primeiro round ele respondeu tudo, tá ligado? Teve uma dificuldade ali na fala, por conta do microfone tá um pouco longe, a dicção dele também não é muito boa. Mas ele ganhou o primeiro round. O Samurai fez um ataque muito bom. Só que o Guijaz respondeu tudo. Portanto, o Guijaz 1-0. Segundo round, aí eu achei que o Samurai não ia conseguir ganhar. Porque ele começou mais mansinho. Mas aí ele foi crescendo no segundo round. Crescendo. Pumba, levou pro terceiro. Nítido. 1-1. E aí o terceiro, cara, que round difícil de avaliar. Eu devia ter avaliado por nota, confesso. Mas também não vai fazer diferença agora, já é uma batalha bem antiga. E pelo que eu tô vendo aqui, eu não tinha me tocado, né? A batalha da seletiva realmente do Nacional de 2016, né? Que o Samurai foi, então, pela lógica que ele passou do Guijaz, passou de todo mundo que tinha que passar, foi pro Nacional. Perdeu lá pro Cid, mas tem o seu mérito, né? Aí vai naquele negócio do efeito borboleta que eu disse pra vocês aquele dia. Imagina se o Guijaz tivesse ganho. Como ia mudar todo o resultado do Nacional, dependendo do que acontecesse. É, rapaziada, as coisas são cabulosas, mano. São cabulosas. E uma mudancinha numa seletiva de um outro estado pode mudar o resultado nacional. Então isso é muito foda, mano. Isso é um bagulho, assim, surreal. Eu sempre fico pensando isso quando eu vejo algum resultado que pode ser injusto. Mas não é, eu não tô falando desse caso, eu tô dando exemplo só. Mas aqui, cara, é uma batalha difícil de avaliar o terceiro. Porque o Samurai, claramente, o terceiro round começou perdendo. O Guijaz estava dominando o terceiro round no começo. Primeira metade é do Guijaz. A segunda metade vem do Samurai, domina, né? E o, assim, por rimas, punchline, o Guijaz até mandou um pouco mais. Só que tinha algumas rimas que não tinham nexo ou conexão com a batalha. E o Samurai também às vezes não respondia o que tinha que responder. Ele fugia e abraçava aquilo que é mais global, né? Respostas que servem para qualquer batalha. O Guijaz, ele não fazia isso, ele respondia outra coisa que não tinha nada a ver com a batalha. Mas ele tava respondendo mais que o Samurai. Então é bem difícil de avaliar essa batalha sem nota.
Eu não avaliei por nota, não vou pausar, avaliar o round de novo por nota, que eu acho que também não vai fazer muita diferença. Mas assim, é um tipo de batalha que se eu assistir amanhã, pode ser que eu fale outro resultado, depois de amanhã outro, fique oscilando o resultado. Eu achei que por bem pouquinho, mas por bem pouquinho, o Samurai conseguiu ganhar. Mas não porque ele rimou melhor, eu achei que o Gijaz rimou muito melhor. Só que o Gijaz cometeu alguns erros que não podia cometer. Ele fez um speed flow ali que não tinha nexo, aí ele perdeu uma volta, você entendeu? Cara, não faça speed flow por fazer. É sempre essa dica. Não faça. É que nem vai naquela batalha de trio da aldeia lá, que o Nicolas fez um speed flow. Claro, ali era pra chamar a atenção da plateia, mas o speed flow na avaliação de um jurado... Aqui também não tinha jurado, mas eu tô falando da minha avaliação, né? Se eu tivesse lá como jurado. Você se queima, cara. Então assim, se você é MC, você tá numa seletiva, alguma coisa, você vê que tem jurado, não faça speed flow. Porque speed flow, na maioria das vezes, a gente não consegue entender, a plateia atrapalha, e seu speed flow geralmente não tem sentido, e você perde uma volta. Então por isso, pelo fato desse erro, que foi um erro, teve uma outra rima também dele que eu não consegui entender por conta da dicção, o Samurai ganharia, no meu ponto de vista. Só que assim, o Gijaz foi bem acima em quesito responder. Ele respondeu muito mais do que o Samurai. Só que o Samurai fez o básico. Às vezes o básico é o necessário pra ganhar. Você entendeu? O Gijaz, ele fez coisas mais legais, teve respostas melhores na primeira metade. Só que depois ele foi capengando muito, né, mano? Primeira metade do terceiro round, Gijaz foi melhor que o Samurai. E o Samurai foi assim, o Samurai não foi ruim. Ele foi razoável. E o Gijaz foi bom. Segunda metade do terceiro round, aí o Gijaz foi ruim e o Samurai foi bom. Então assim, ó, você pega o bom do Gijaz do começo do round com o bom do Samurai, iguala. E aí sobra aqui o médio do Samurai com o ruim do Gijaz, entendeu? Então ficaria como se fosse uma matemática doida aí, né? Parece até igualar poder de carta de Yu-Gi-Oh, né? Mas acho que é por isso, no meu ponto de vista, que o Samurai ganhou a batalha. Mas assim, é uma batalha que qualquer um dos dois que ganhasse seria justo. Não vejo injustiça no Samurai ter ganhado, mas se o Gijaz ganhasse, não seria injusto também. Batalha difícil de avaliar sem nota. Mas é isso. Eu avaliei sem nota porque... não sei porquê. Próxima vez que vocês quiserem que eu avalie uma batalha por nota, mano, fala caps lock, por nota. Não sei se o Alan pediu por nota, peço desculpa se você tiver pedido por nota. Mas tá aí a reação, tá aí a minha análise, dentro do possível. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Moto desgraçada, toda vez atrapalhando o que eu tô falando. Eu odeio você ficar fazendo grau desgraçado. Enfim, essa foi a análise. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, rapaziada, de verdade, coração mesmo. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal, segue os Mandatafu. E por favor, rapaziada, me segue lá no Instagram. Quero conseguir 10 mil seguidores, vocês vão me ajudar muito se vocês fizerem isso. Eu tô bolando algumas coisas que podem ser bem legais relacionadas a isso. Enfim, sem mais delongas, tamo junto, satisfação e é nóis.